inferno chegou! Esperem! Deixa ele falar! Doutor, pisa primeiro, depois desce. Não deixa aqui, minha calça caiu. Ó, pisou, olhou. Pra mim, quem não tem sobrenome de rei real tem que morar na aldeia. Tá? Magalhães é. Tem que ser banido pra floresta com menstruar. Magalhães é nome real? Peraí, isso é outra coisa. Rasmon. Rasmon. Eu tenho Rasmon. Volta pro seu pai. Minha família tinha brasão, viu? Caçador de diamantes, procura aí. É da minha família. Rádio? Pergunta se sobrou algum diamante pra mim. Nada, tô fudido. Eu acho que eu ganhei do meu pai. R$50. É a coisa que eu tenho mais valor no meu corpo agora. Cara, se juntar os migalhos no modo, dá pra fazer uma biografia não autorizada do Magal. Olha a história que o Ian criou no meu Facebook. Tava guardando dinheiro embaixo do travesseiro pra operar meu braço. Só que eu vim gravar um vídeo com uma travesti aqui em casa, e aí eu não sei o que aconteceu, que eu dormi, e quando eu acordei ela não tava mais aqui e levou todo o dinheiro. A história é verdade, né? O nome dela é Mônica. Minha mãe me ligou chorando. Meu Deus. Eu não sei o que tá acontecendo, isso é mentira, isso é verdade, você tá bem? Mas como é que eu vou guardar meu dinheiro debaixo do travesseiro? O resto é verdade. Você acha que eu guardo o dinheiro debaixo do travesseiro, porra? Família, super ótimo. A Mônica é maravilhosa. Tá aqui comigo, mas quer falar com a Mônica? Ela tá aqui. Ela tá aqui. E lógico que a Mônica não roubou nada, porque tá tudo no banco. Ela tá na conta dela. Mãe, é mentira. Óbvio que é mentira. Quem guarda o dinheiro no travesseiro? Lembra uma vez que postaram um negócio desse também comigo? Que eu tinha um dinheiro, aí eu... Que era pra minha cirurgia. A mesma história, eu fui cirurgia. Foi antes, foi antes. Foi antes, muito bom. Só que através disso eu resolvi comprar uma moto, porque a vida é muito curta. Foi isso. Aí minha família lá do Rio Grande do Sul, que eu não falava há anos, mandando mensagem. Pô, tá tudo bem com você. Eu falei, não vou admitir. Todo mundo ia falar comigo, eu falava, não, é verdade. O mais absurdo parecesse. Lord Iron. Vem da Grande Muralha. Os Wild Walkers estão vindos para o sul. Precisamos ir para King's Landing agora. Argumento. Quem é você? Henry Marcel, filho de Aegon Marcel, da Casa Tully. De quem? Henry Marcel, senhor. Da Casa? Tully. Casa Tully? Não. É muita gente, não consigo. Não é muita gente. Essa confusão aqui... Parece do nada, aquele rapaz do começo que some da história, aparece depois. Eu não tenho mais cabeça para guardar esse nome. Com todo respeito, senhor, quem eu sou não importa. Precisamos sair daqui imediatamente, precisamos tirar essas pessoas daqui. Tirar todo mundo daqui? Por que tiraria? Senão eles vão morrer. Tá morrendo, gente. É. Ih, vai, tá morrendo. Tá morrendo mais gente aqui do que na banda Charlie Brown Jr. Eu tô apavorado. Podia matar aqui a menina aqui, a menina grávida no casamento. Que traída, 300 metros aqui. 300 metros? Não, de baixo aqui, pô. Tem uma facada na barriga dela. Tô até pensando em passar um tempo fora, dar um tempo dessa confusão, esperar baixar a poeira. Você não está entendendo, senhor. Os seus guardas estão bêbados, entregues às prostitutas. Aonde tem prostituta? Em todo lugar. Aí você tá ninguém transando não, meu. Não tem mais tempo pra isso não. Antigamente. Putaria desenfreada. Era neurótico o negócio aqui. Mulher com mulher. Homem com mulher. Mas porque não vou falar daqui a pouco também. Irmão com irmã. No frontal mostrava mesmo o negócio. Já viu aquela menina, a lourinha, a rainha, que você agora, saiu peladinha aqui na rua andando, ninguém me avisou nada. Deixa a conversa dos dois, não participa, tá ligado? Beleza. E quando ele fala contigo, aí você dá só uma olhadinha e volta. Nem precisa nem reagir, você olha e olha então pra frente. Eu falo... Tá ligado? Ninguém me avisou. Até a quarta temporada eu não tinha assistido nada. Aí eu peguei, tipo, em um mês assisti os 40 episódios. E aí... Um mês não, em duas semanas, sei lá, vi tudo. Aí eu achei a primeira, segunda, terceira boa, a terceira começou a cair, a quarta achei uma droga, a quinta achei horrível. E sexta foi a última, né? Foi. Sexta eu gostei. Meu personagem favorito... Chega geral aí, Cara, eu gosto muito do... Frodo.
do cara, porra, é vacilo, que ele já partiu, né? O espadachim lá que... Ah, o Oberyn? Oberyn. Gostava muito do Oberyn. E das mulheres, eu gosto da bruxa. Eu gosto muito da bruxa mesmo. Quando ela... Tá em cima do buraco aí. Tira o colar, acha um tesão. Melisandre. Entendeu? Quando ela coloca o colar. É. Tá. Não, quando ela... Aqui, tá aqui. O buraco tá embaixo da mesa. Tá ótimo. Tá. Nós podemos pedir ajuda para Tyrion Lannister, tá aí, ele é o conselheiro da Rainha dos Dragões. Deixa ele, deixa eu ver se... É o anão. Vitor, você vê Game of Thrones? Hã? Você vê Game of Thrones? Maravilha, então não adianta perguntar nada não, né? Não, pergunte. É, eu ia perguntar qual é o seu personagem favorito, mas como você não viu... O anão. Ah, mas não, o anão é bom. O anão é foda. Espera, um pouquinho mais falado, né? Espera. Só na verdade, você não entende? Os White... Tá aqui? Cai pra cá. Ah, tá, mas não precisa cair de verdade. Não, não, você vai tomar e... Sai da câmera. Tá, entendi. Você não está entendendo. Os White Walkers estão... Estabilizar. Foi isso aí. Foi. Não é nada não, mas se você pegar fogo, vai ser ótimo o Bake Off, tu. Eu já pensei sobre isso, eu sei que tem um chuveiro aqui. Eu vou, se eu começar a pegar fogo, eu vou correndo e chegar figurino. Vem, gente, cadê o tá. Eu sei que o Bruno vai tentar tirar o receptor do lado. Cara, Fote, o zumbi tá vindo! Ah, esse zumbi é um negócio... Fote! Ele realmente pode ficar a noite toda que o zumbi não vai chegar!